Ah, Wish.com, o único lugar na internet em que você pode comprar qualquer coisa. Qualquer coisa mesmo. O maior atrativo do site é que você pode comprar um monte de coisas esquisitas e pra lá de ridículas. E tudo isso por um valor bastante acessível. Só que essas coisas fazem jus ao preço que você paga por elas. Confie em mim. Na primeira parte dessa série, eu descobri isso da maneira mais difícil. Então, de bolinhas medicinais que custam 4 dólares e são feitas de material estranho, até um monte apavorante de dentes de resina por 2 dólares. Eu não tinha jurado que nunca ia fazer isso de novo? Mas parece que vocês acharam as minhas reações bem divertidas. Então, só porque eu faço tudo por vocês, eu fui até o Wish.com e comprei as coisas mais malucas que eu consegui encontrar. Pra que você não tenha que desperdiçar o seu dinheiro tentando descobrir se o produto é bom ou ruim. E aí, prontos pra ver o que eu tenho aqui? Beleza, vamos começar. Eu só quero sair vivo daqui hoje. Moda peculiar. Muito bem, vamos abrir o Wish.com agora mesmo. Digitar a palavra esquisito e ver o que... Opa, uau, isso foi rápido. Então, esses brincos, pelo menos eu acho que são brincos, já que eles usaram brincos 4 vezes no título do produto, são brincos desenhados para parecer com pezinhos humanos realistas, ou orelhas extras, e por 4 dólares, uma verdadeira barganha. Então eu comprei a versão dos pezinhos, e apenas 3 semanas depois, um pacote muito pequeno chegou em minha casa. A princípio eu achei que era outra coisa que eu tinha encomendado, só que não. E foi isso que eu recebi. Miniaturas mal feitas de metal muito pequenas, de orelhas. Peraí, será que eles misturaram meu pedido? Eu até fui conferir a descrição do produto, pra ter certeza que eu não tava ficando maluco. E honestamente, eu acho que o vendedor não tem nenhuma ideia do que ele tá vendendo de verdade. Parece que os brincos deveriam ser feitos de... ouro? O estilo dele está descrito como lembrancinha de viagem? E eles dizem que pode ser usado como um benefício para seus funcionários. Considerando o quão confusa é a descrição fornecida, ter recebido o produto já parece ser bom o suficiente pra mim. Veredito? Não dê isso de presente para seus funcionários. Chinelos de lagosta. Você deve lembrar que na parte 1 dessa série, eu testei chinelos de peixe, mas eu não consegui colocar os meus pezões gigantes dentro. Bom, eu não vou deixar uma experiência ruim me impedir de tentar mais uma vez, porque dessa vez, meus amigos, eu encontrei chinelos de lagosta. Bom, eu não sabia se eu realmente deveria comprá-los, porque apesar do título do produto dizer para homens e mulheres, a maioria dos tamanhos estava marcada como infantil. Foi então que eu vi alguns tamanhos maiores para adultos, e eu pedi o maior que havia disponível. Mas foi apenas depois de gastar 20 dólares nessa coisa que eu resolvi olhar pro nome do vendedor e percebi que ele provavelmente só apertou algumas teclas aleatórias do teclado e que essa compra foi provavelmente um erro. Mas quando os meus chinelos de lagosta finalmente chegaram, eles eram exatamente iguais ao das fotos. Então, eu fui tentar experimentar e... pois é, eu sei que eu tenho pés bem grandes, mas isso é ridículo. Esses chinelos são pra crianças? Bom, pelo menos eu consegui calçar em minhas mãos. Então, talvez eu possa andar por aí plantando bananeira. Ou talvez usá-los como as piores luvas do mundo? Ai, ai, será que eu nunca vou conseguir usar um bom par de chinelos com o tema marinho da Wish.com, que realmente caibe meus pés? Bom, acho que vamos ter que esperar a parte 3 dessa série pra descobrir. Veredito, um mar de decepção. Vixe, moeu o pé do frango. Eu sou um grande fã de almofadas fofas e macias. Então, quando eu vi o anúncio desses grandes travesseiros gigantes em formatos de deliciosos e suculentos pedaços de frango, eu sabia que precisava ter um desses. Eu fiquei com fome e com sono só de olhar para eles. Então, eu conferi as medidas e decidi pedir o número 2 e o número 10, ou uma coxa e uma asinha de frango com 70 centímetros de comprimento cada. Afinal, para que pedir apenas um, não é mesmo? E com esse preço meio salgado, quase 40 dólares pelos dois travesseiros, ele deve ser melhor do que... Hã? Como assim? Eu não tô entendendo. As almofadas que eu recebi não tinham nem 20 centímetros de comprimento. Olha só, elas têm o mesmo comprimento que minha mão. Como é que eu vou me sentar confortavelmente sobre isso? É impossível acomodar o meu popozão nisso aí. Olha só essa moça, tirando um delicioso cochilo, abraçada em seu travesseiro. Mas eu não consigo nem colocar meu braço em cima do que eu recebi. Veredito, eu devia ter comprado frango frito de verdade. Pesadelo ermitão. Não faz muito tempo que eu estava vasculhando a internet quando me deparei com essa abominação. Um bibelô feito à mão, que faz uma mistura realista entre uma mão e um caranguejo eremita, que custava 60 dólares, perfeito para decorar uma casa do terror. Eu até tentei esquecer esse assunto, até que eu estava olhando o Wish e encontrei o mesmo produto, usando uma imagem idêntica e tentando se passar pelo vendedor original. Mas dessa vez, essa monstruosidade pavorosa estava custando apenas 10 dólares.
A descrição dizia que cada peça é pintada à mão e finalizada para parecer mais realista. E é óbvio que eu tinha que testar se a versão do Wish era tão pavorosa quanto a das fotos, que foram claramente roubadas. Mas, de algum modo, eles conseguiram tornar as coisas ainda piores. O material barato faz a peça parecer mais com salsichas de plástico saindo de um croissant amassado. E a pintura mal feita deixa tudo mais brega do que assustador. Se isso aqui foi pintado à mão, então o pintor não tinha mãos. E nem olhos. Veredito, a única coisa realista aqui é a minha decepção. Super tesoura. Bom, eu posso estar meio por fora das coisas, mas eu sempre achei que as tesouras consistiam em um par de lâminas, cada uma presa a um cabo. No entanto, no Wish.com, eu aprendi que existe algo chamado de tesoura para ervas, que são como as tesouras normais, mas com 5 pares de lâminas em vez de apenas um. Me parece ser um bom negócio. É óbvio que eu quero testar o quão eficientes essas lâminas são de verdade. Então, eu pedi o modelo de 19 cm da super tesoura de cortar ervas, pela bagatela de $12. Mas o que eu recebi, na verdade, foi uma tesoura de tamanho infantil, pequena e frágil, e com apenas 3 pares de lâminas. Olha só isso, ela é minúscula. Eu mal consigo colocar os meus dedos gordos nos buracos do cabo. Mas quando eu testei as lâminas em um pedaço de papelão, até que elas se saíram bem. Eu só acho que crianças não são muito fãs de ervas para terem que usar uma tesoura dessas. Mas ela é muito legal para cortar coisas aleatórias. Veredito? O tamanho não importa, afinal. Chá marrom. Eu amo uma caneca quentinha e fumegante de chá. Na verdade, eu gosto tanto de chá que algumas pessoas até pensam que eu realmente sou britânico. E quer saber mais o que eu amo? Piadinhas de cocô. Mas não as duas coisas juntas. Chá de cocô? Ok, eu sinceramente não acho que seja uma boa ideia misturar essas duas coisas. Ai, caramba. Um infusor de chá com tema de cocô? A criatividade humana nunca deixa de me surpreender. Ah, é óbvio que eu tive que comprar um desses. De acordo com a descrição, o infusor é todo feito de silicone. O bumbum fica sentado na boca da caneca, enquanto o infusor em formato de cocô fica suspenso na água, espalhando o sabor do seu chá favorito que está ali dentro. E pra ser sincero, o infusor fez um bom trabalho ao preparar o chá. O único problema é quando eu fui removê-lo. Parecia que eu estava tirando um grande e brilhante cocôzão de dentro da minha caneca. Veredito? Mas que chazinho de merda. Slime multiuso. Slimes são coisas estranhas, porém satisfatórias. E se elas estiverem na consistência certa, podem ser realmente muito úteis também. Pelo menos de acordo com o Wish. Já que é feita à base de cola, a slime pode grudar pequenas partículas, como poeira. E como é super maleável, ela pode entrar em lugares de difícil acesso. Além disso, o site afirma que essa slime não gruda em suas mãos, enquanto gruda no... cinza? Ela também pode limpar um monte de água digital que tem medo de água. Bom, para descobrir o que raios essa slime realmente faz, eu comprei logo 3 potes. E por $10, eu estava esperando que esses potes fossem um pouco maiores. Mas vamos ver se isso aí limpa as coisas tão bem quanto o anúncio promete. Eu decidi testar colocando um pouco de terra em um prato, só para ver quanta sujeira iria grudar na slime. Bom, até que ela se saiu bem. Ela recolheu boa parte da terra. Mas eu precisei rolar ela para lá e para cá, para realmente pegar tudo. Até parece o Flubber fazendo seus movimentos de dança. O único problema é que depois disso a própria slime fica suja, e é impossível limpar. Então, ela tem que ser descartada depois de apenas um uso. Veredito? Um desperdício de uma boa slime. Mostrando a cara. Bom, como todos vocês já sabem, eu não sou muito fã de mostrar o meu rosto. E acredite em mim quando eu digo que vocês não estão prontos para esse momento. Eu uso capuzes, máscaras, óculos escuros. Mas graças ao Wish, agora eu tenho um produto que faz tudo isso. Essa máscara visor que tampa o rosto inteiro. Ela promete uma aparência sem características faciais, que reflete absolutamente tudo, como um grande espelho côncavo preso em seu rosto. E é claro que eu pedi uma, por apenas $7. Depois de algumas semanas, ela chegou com todas as partes soltas. Eu tive que montar tudo por conta própria. Mas, e aí? Vocês estão prontos para ver como ela fica em meu rosto? Fala sério, ficou muito bom. Eu mal consigo esperar por todos os comentários falando... Ah, ele finalmente mostrou o cabelo! Eu fiquei bem surpreso com o quanto a máscara é leve, colorida e reflexiva, como você pode ver pelo reflexo perfeito do meu humilde setup de gravação. Ah, cara, por que minhas orelhas têm que ficar tão esquisitas na câmera? Bom, pelo menos a máscara é bem legal. Veredito? Curti, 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 curti. Escuta só essa. Se tem um tipo de produto que você não deveria comprar no Wish.com, são os eletrônicos que parecem bons demais para serem verdade. Diversos testes mostraram que, em geral, eles são mal feitos, ilegais e inseguros. E alguns estão propensos a pegar fogo do nada, mas ainda assim estão disponíveis no site. E é por isso que assim que eu vi essa mini câmera Full HD projetada para ir dentro do corpo por apenas $3, eu com certeza tive que comprar.
Câmeras de endoscopia de boa procedência custam em torno de $50. Então, encontrar uma dessas por apenas 3 pratas me parece bem perigoso. Mas se eu tenho que arriscar a minha segurança para fazer esse vídeo, então que seja do jeito mais estranho possível e mostrando coisas que as pessoas provavelmente não precisavam ver. Em primeiro lugar, a câmera que eu recebi era muito diferente da foto no site. Ela é bem menor do que a câmera que a moça estava segurando e parece mais um canudinho de refrigerante do que uma câmera. Mas depois de conectá-la ao meu celular, 6 LEDs se acenderam, a câmera ligou e eu decidi fazer um pequeno tour pelo meu corpício. Eu não vou mentir, eu não tô nada confortável em enfiar essa coisa no fundo do meu ouvido, já que é difícil calcular quão fundo ele já está e não existe nada que limite até onde ele pode chegar. Mas olha só essas imagens que eu capturei. Eca, tem um monte de pelos. Ou pelo menos eu acho que são pelos. Aqueles 1080p estão mais para 80p. Parece que eu tava usando uma torradeira para filmar. Mas por 3 dólares, eu não esperava nem que ela fosse ligar. Veredito, nada mal para um canudinho iluminado. Câmera espiã. Ok, da última vez que eu comprei uma câmera espiã no Wish, as coisas não saíram como esperado. Mas eu aprendi a minha lição? Ha! É claro que não. Melhor do que isso. Enquanto eu vasculhava o site, essa caneta espiã de 5 dólares apareceu, prometendo gravar tanto vídeo quanto áudio. E tudo isso estando muito bem disfarçada. Então, com meu espírito James Bond gritando, eu apertei o botão de comprar sem pensar duas vezes. E quando ela chegou, cara, como eu fiquei decepcionado. Nas fotos, ela parecia algo digno do próprio James Bond, mas nem Johnny English usaria algo tão ruim assim. Ela é toda feita de plástico, e até a sensação de segurá-la é estranha, além de ser difícil de abrir. Mas pelo menos, ela tem um lugar para pôr um cartão micro SD, e para o carregador. Então eu coloquei um cartão nela e deixei carregando por mais de uma hora. Enquanto ela estava carregando, eu decidi testar a parte da caneta no próprio manual de instruções, que estava todo em chinês. Apenas para o caso de alguém desconfiar de mim, por estar usando uma caneta super grossa para espionar as pessoas. E uau, a ponta esferográfica retrátil realmente funcionou. Uma pena que eu não possa dizer o mesmo da câmera. Eu fiz tudo que a descrição do produto mandou fazer, mas não importa quantas vezes eu tentei, o cartão micro SD não gravou nada. Nem vídeo, nem áudio, nada, nada, nada. Apesar de frustrado, eu decidi dar mais uma olhada na descrição do produto, e foi então que eu descobri que o problema não era eu, e nem mesmo a caneta. Isso porque a câmera só funciona nos sistemas Windows 98, 2000, XP e Vista. Como é que é? Isso é tão velho que a maioria das pessoas nem se lembra mais. Ah, eu desisto. Veredito? Desapontado. Mas com certeza, nem um pouco surpresa. Mão Nikuri. Embora muitos produtos que você vê enquanto está rodando pela Wish sejam bastante intuitivos, em alguns deles você precisa de uma mãozinha para entender o que eles fazem. E esse é um bom exemplo disso. Não, essa não é uma decoração de Halloween. Essa é uma mão realista, de treinamento para manicures, com suporte flexível. Projetada para que as manicures possam aprender e praticar sem arruinar as unhas das clientes. Alguns modelos parecem mais realistas que outros. No entanto, esse aqui custava gritantes 60 dólares. Então é claro que eu decidi estourar a fatura do meu cartão para ver o quão realista essa mão realmente era. Eu pedi uma mão direita número 6, mas o que eu recebi foi... bom, digamos que não era o que eu esperava. Quem é que tem um tom de pele assim? A pantera cor-de-rosa? Bom, mesmo assim, eu tirei do pacote. Prendi numa mesa e testei o suporte com um toque aqui. E comecei a me aventurar por uma nova trajetória profissional. E lá vou eu. Pequenas, pinceladas, suave. Chegando bem pertinho da cutícula. Aplicando uma camada bem uniforme de esmalte. Uau! Eu já estou me sentindo uma manicure profissional. Oi, como é que é? Como assim eu tinha que colocar as unhas postiças nos dedos antes de começar a pintar? Bom, infelizmente, o suporte dessa coisa tem a mesma integridade estrutural de um pudim. E o menor toque já é capaz de derrubar tudo. Além de ser totalmente mole na área do pulso. Então ela se dobra pra lá e pra cá. E não oferece a menor firmeza para a manicure trabalhar. Então, passar esmalte sem colocar as unhas primeiro não é algo tão ruim assim. Eu exijo falar com o seu gerente agora mesmo. Eu sou amiga da dona. Veredito? Se você vir um desses em um salão de manicure, saia correndo. Mini Mão Nikuri. O Wish sugere novos produtos, baseado em coisas que você já tinha olhado antes. E já que eu cometi o erro de comprar aquela mão para manicures, eu recebi a sugestão desse verdadeiro pesadelo aqui. Modelos falsos de dedos, que também servem para treinar a manicure. Por mais perturbadores que possam parecer, eu comprei 5 deles por 3 dólares. Só para ver se eles são tão ruins quanto a mão. E na verdade, eu fiquei até surpreso. Diferente da mão, eles chegaram com a mesma cor e estilo que eu pedi. E eles eram bastante consistentes. Sem dúvida, muito mais realistas do que a mão. Bom, deixe-me testar minhas habilidades com o esmalte mais uma vez. Oh, maravilhoso! Fantástico! Essa cor realmente fica muito bem em suas... falanges. Bom, apesar de ser meio assustador, eu ainda diria que é 100 vezes melhor do que a mão.
E como um bônus, você ainda pode reaproveitar como decoração de Halloween. Veredito? Maravilhoso! Fantastic! Fabulous! Iluminação privada. Às vezes, eu penso se eu não deveria usar o meu dinheiro com mais responsabilidade e comprar apenas as coisas que eu realmente preciso. E apenas uns 10 segundos depois de pensar isso, eu me distraio com coisas tipo esse acessório que se prende à privada, que tem iluminação que muda de cor e é ativado por sensores de movimento. Eu preciso de uma privada que se parece mais com um portal interdimensional? Não. Mas por apenas 4 dólares, eu quero uma. Mais do que qualquer coisa na vida. Como a maioria das coisas do Wish demorou um tempão para chegar. E ela se parecia exatamente com a da foto do anúncio. Um braço flexível para prender na privada, conectado a um sensor de movimento e uma caixinha para bateria. Eu corri para o banheiro mais próximo, coloquei o acessório na privada, desliguei as luzes e... Ah! Isso é perfeito! Uma privada portal pronta para ser usada. Mas eu achei estranho ficar sentado ali, no escuro. Porque parecia que eu ia despachar o meu cocô para uma outra dimensão. Mas por 4 dólares, essa luzinha faz precisamente tudo o que promete no website. Veredito? É como jogar dinheiro na privada. Recomendo. Verde é a cor. Quando você vai a uma festa fantasia, você tenta usar algo que as pessoas reconheçam com facilidade. Tipo um pirata, um super-herói, ou se você comprar algo no Wish, um grande homem verde inflável. Sendo bem sincero, eu acho que não entendi a referência aqui. Mas ainda assim, eu decidi entrar no espírito festivo e comprar esse grande traje verde por 60 dólares. Ok, eu espero que valha a pena. Depois de algumas semanas, o traje chegou completo, com capuz, luvas, meias e um ventiladorzinho de plástico barato. O material parecia estar pronto para pegar fogo a qualquer momento, e eu com certeza estava esperando algo melhor por 60 dólares. Ainda assim, eu decidi experimentar, mas antes eu me assegurei que não havia nenhuma chama queimando por perto. Eu com certeza não estava a fim de me transformar no novo dirigível de Hindenburg. E olha só isso, as meias até serviram no meu pezão. Maravilha! E eu também não tive problema com as luvas. Finalmente peças de vestuário do Wish que servem em mim. Agora só falta botar o capuz e... voilà! Um pesadelo inflável e inflamável de 60 dólares. Agora só falta colocar o ventilador na abertura lateral e apertar o botão de ligar. E aí, estão prontos para o momento da verdade? Eu tô parecendo um Shrek depois de uma noite de farra. E desde que o ventilador se mantenha ligado e no lugar certo, essa coisa não vai desinflar. Não importa o quanto eu me mova. Fala sério, acho que eu acabei de encontrar minha foto de perfil nova. Veredito? Eu fico muito bem de verde. Alerta de intruso. Como qualquer pessoa normal, eu tenho medo que intrusos entrem na minha casa. Mas um sistema de segurança residencial profissional não é nada barato. A menos que você resolva procurar um no Wish. Anunciado como um sistema infravermelho de alarme contra ladrões, essa coisa não tem mais nenhuma outra descrição que seja. Apenas algumas imagens de dois dispositivos em forma de ovo, transmitindo um raio infravermelho de um para o outro, e de alguma forma eles conseguem capturar os bandidos. Ele também afirma nas imagens que os ovos são a prova de chuva, a prova de neblina e a prova de... poeira? A prova de minhocas? O que é que as minhocas têm a ver com a segurança da casa? Bom, por apenas 8 dólares, eu estou mais do que pronto para descobrir. Mas parece que eu estava certo em desconfiar desse produto. Tudo que eu recebi foi uma caixa com dois ovos infravermelhos e um manual de instruções bem confuso, mas fica ainda mais estranho. Eles não vêm com nenhuma forma de alimentação. Não tem compartimento de bateria, não tem fios, não tem nada. O circuito dentro dos ovos até parecia ser funcional, mas tirando alguns parafusos e por algum motivo misterioso, dois elásticos pretos, dentro da caixa não tinha mais nada. Uma olhadinha rápida na seção de reviews mostrou que um monte de gente, assim como eu, havia comprado os ovos achando que eles viriam com alguma fonte de alimentação. Você sabe como é. Como qualquer dispositivo eletrônico normal. Bom, é isso que eu recebo por nunca lembrar de olhar os reviews antes de comprar as coisas. Veredito? Parece que eu já fui roubado aqui. Para mostrar o dedo. Você já se perguntou se você tem os dedos fracos? E braços magricelas? Quem sabe pulsos moles? Essas são perguntas que eu nunca tinha me perguntado. Mas depois de ver essa oferta no Wish de um... aperto manual, dedo forte, exercício aumentador de braço, construtor de saúde, fortalecedor de dedos, aperto de braço, músculo aumentado e treinador pulso forte. Eu fiquei curioso. Bom, por duas pratas, eu acho que é hora de eu deixar o meu bracinho magricela todo bombadão. O objeto que eu recebi parece e se comporta como uma tira de elástico cheia de frufrus. Mas eu deixei de lado meu orgulho. E logo comecei a... treinar.
eu acho. Dá até pra sentir com certeza que ela está fazendo algo pela sua mão. O problema é que se você precisar usar a sua mão para fazer alguma coisa rápido, pode ser bem difícil ter que tirar o elástico e depois colocá-lo de novo. E para isso, ele exige um pouco mais de trabalho do que eu estou disposto a ter. Mas por apenas $2, eu acho que eu nem posso reclamar. Veredito, meus dedos vão continuar fracos mesmo. Hoje tem melancia. Existe algo mais refrescante no calor do verão do que uma fatia suculenta de melancia? Bom, de acordo com o Wish, é claro que tem. Tudo que você tem que fazer é transformar a sua melancia em sua própria jarra. Ok, só de olhar para essas imagens, dá para ver que elas foram editadas pelo sobrinho de 12 anos do vendedor. Só que o mais importante é que, aparentemente, isso também pode ser usado em abóboras. Bom, por apenas $4, eu acho que eu devo testar. Mas agora eu tenho que dizer que assim que ele chegou, eu fiquei chocado, porque aconteceu uma coisa que eu nunca tinha testemunhado antes em um produto comprado na Wish. Eu reconheci a marca Profrationals. Essa marca produz uma variedade de itens de cozinha. Será que o Wish está copiando toda a marca para vender versões falsificadas? Falando com sinceridade, acho que esse não é o caso. Todos os componentes do mecanismo eram bem feitos e reforçados. Então, eu resolvi seguir as instruções e esvaziar uma melancia. Quando tudo já não passava de uma casca oca, eu aparafusei os três pezinhos vermelhos para que a melancia ficasse em pé e fiz um furo para colocar a torneira. Eu tentei colocar a torneira o mais no fundo da melancia que eu pude para que o suco pudesse sair, mas a torneira em si era muito grande, bem maior do que a minha mini melancia. Mesmo assim, eu não desisti, e logo eu já tinha uma melancia com torneirinha totalmente montada. E então chegou a hora de fazer um suco com a polpa da melancia, colocar de volta dentro dela e me deliciar. Viva um grande meio copo de suco de melancia meio quente. Não era bem isso que a super torneira das imagens mal editadas tinha me prometido, mas eu acho que é melhor do que nada. Veredito, esse produto parece ser de verdade, e não uma falsificação. É, parece que existe uma primeira vez para tudo. Fogo no dedo. Eu amo um bom truque de mágica, e se você também gosta, então nem chegue perto desse próximo produto da Wish. Ele foi anunciado como um dispositivo que faz parecer que os seus dedos estão pegando fogo. Mas eu já devia saber o que esperar, assim que eu vi essas horríveis chamas que eles editaram na imagem. Mesmo assim, $5 mais tarde, aqui estamos. Agora, a embalagem, com certeza, é minha parte favorita do produto inteiro, apenas por conta das mensagens que tem no verso do pacote, que me asseguraram que cada item é o resultado do único esforço e da sabedoria, além de me desejar uma performar brilhante. Ah, as frases sem sentido que saem direto do tradutor. Como não amá-las? Eu até pensei em dar uma olhadinha nas instruções, mas, elas estavam em chinês. Eu não sei nem porque eu fico surpreso. Bom, eu acho que é só prender esses pequenos dispositivos inflamáveis na minha mão. Nem deve ser tão perigoso assim. Depois de colocar o que parecem ser alguns pavios presos em umas placas de metal sobre cada um dos meus dedos, o que demorou um tempo porque elas ficavam escorregando, já que estavam meio frouxos, eu estou pronto para acendê-los e fazer alguns truques. Só que não. Esse produto é incrivelmente perigoso. A qualidade das peças é péssima, e elas caem com o menor movimento. E como se não desse para ficar pior, elas sequer funcionam. O pavio que vem nessa coisa não queima, ele apenas solta uma fumaça com um cheiro de plástico. Veredito, não presta nem para botar fogo. Novos olhos. Depois da minha última visita ao oftalmologista, meu médico me deu algumas dicas para cuidar bem de meus olhos, como não usar lentes de contato por períodos muito longos de tempo e fazer intervalos quando eu estou usando alguma tela. Mas sabe de uma coisa que ele não me falou para fazer? Comprar um massageador elétrico para cuidar dos olhos, da Wish por $10. Mas mesmo assim, eu comprei um, afinal, é importante se cuidar. Aquilo ali são trequinhos vibratórios? Bom, parece que esse cara aí tá curtindo o massageador. Então, agora é minha vez. Ok, primeiras impressões, deixa eu ver. Essa coisa não parece nada boa. O massageador é feito com material plástico barato, que eu realmente não gostaria de pôr em contato com meu rosto. Mas eu vou fazer isso por vocês, ok? Eu tenho que colocar umas baterias, apertar o botão de ligar e... Ok, pulsos e vibrações totalmente aleatórias. Maravilha. Depois desse começo meio assustador, eu vou colocá-la em meu rosto. Agora eu só preciso ligar e... Não. Por algum motivo, ele tá fazendo os meus dentes tremerem. Enquanto ele massageia o meu nariz e as bochechas. Literalmente todos os lugares do meu rosto, exceto a região dos olhos. Eu estou me sentindo mais estressado agora que eu tô usando essa coisa do que antes. Veredito, eu acho melhor vender essa coisa como massageador de nariz. Vela de orelha. Bom, eu tenho uma confissão meio nojenta a fazer.
Às vezes, eu acumulo uma grande quantidade de cera nos meus ouvidos. Pois é, por que você acha que eu tava tão empolgado para testar aquela câmera de ouvido? E isso me acaba causando problemas de vez em quando. Mas não me importa o quão sujas as minhas orelhas estejam. Eu nunca pensei em colocar um tubo coberto de cera nos meus ouvidos e colocar fogo nele. Mas graças ao Wish, isso é possível. Ok, tecnicamente, essa é uma prática chamada de cone hindu. Um tratamento que supostamente consegue desde remover cera de ouvido até curar o câncer. É, parece bem confiável. Ele funciona com você acendendo um lado do cone e colocando o outro no canal de ouvido. E o que acontece a seguir não parece estar muito claro. Diversos estudos científicos já provaram que não existe literalmente nenhum benefício prático em usar um desses. Eles não fazem nada, além de representar um grande risco de incêndio para a sua cabeça. Então, quando eu vi a descrição desse produto no Wish, que prometia que o cone hindu poderia aliviar as dores de cabeça crônicas, alergias, vertigem e remover minha cera de ouvido, tudo isso por apenas $5. Eu precisava testar. E, bom, eu com certeza consegui uma barganha por esse montão de cones laranja. Agora, na descrição, estava escrito que eles eram feitos de cera, e o que foi vagamente descrito como materiais naturais. Os cones são duros e sólidos, mas eu imagino que seja por causa da cera. Então, imagine minha surpresa quando meu amigo me ajudou a colocar uma dessas coisas em meu ouvido. O acendeu, e então o cheiro característico de plástico queimando tomou conta da sala. Eu sei que nesse momento a gente deveria ter parado, mas foi apenas quando a fumaça começou a sair pela ponta e eu senti algo caindo dentro do meu ouvido que a gente se convenceu de que aquilo com certeza não ia terminar muito bem. Veredito? Quem diria que colocar fogo em um canudo de plástico enfiado dentro do próprio ouvido não seria uma boa ideia, não é mesmo? E finalmente nós chegamos ao fim da minha lista de compras estranhas. Diz aí nos comentários abaixo qual desses itens você achou mais curioso. Aproveita e me diz também se você gostaria de ver uma parte 3 dessa série. Como sempre, muito obrigado por assistir e até a próxima!